nós queremos agradecer o convite ao grupo etnográfico da Casa do Povo de Abanca e demos a entrada da nossa atuação com uma dança intitulada Rusga de Entrada. Era uma dança que se fazia para as caminhadas para a Romaria. Ainda hoje se festeja a festa no 15 de agosto, o Monte do Faro. Vamos então seguir a nossa dança com um fandango. É uma dança individual que se dança ao compasso do Vira, intitulada Fandango de Paz. Dançar a chula de ganfé. Música.
dançar o fandango cerrado. Contraspaço, mandada, intitulada Ponto e Vírgula. Thank you.
dança que se segue é fandango de roda. Thank you.